Olá a todos mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um programa de comentário às lições da Escola Sabatina, uh, no canal O Tempo Final, na Rádio Tranquilidade, ou também em outros canais que ao longo da semana ou ao sábado acompanham aqui o nosso estudo e a recapitulação da lição. Nós já nos estamos aproximando do final deste trimestre, vamos agora entrar na lição uh, 9 e vamos continuar a falar das diversas. Uh, facetas, âmbito uh, e contexto daquilo que é a missão que temos de partilhar o Evangelho que aprendemos a partir das Sagradas Escrituras. O meu nome é Felipe Reis, estou acompanhado pelo Francisco Marcos mais uma vez. Francisco, seja bem-vindo e vou-te pedir se podes fazer uma breve oração pedindo a bênção de Deus para o nosso estudo. Pai nosso, estás nos céus, queremos te agradecer, Senhor, mais uma vez por estarmos aqui reunidos em teu nome, porque sabemos que. Estás connosco e porque sabemos que estás disposto a dar-nos o teu Santo Espírito para a compreensão da tua palavra. Ajuda-nos, Pai Santo, a apropriarmos destas bênçãos, não só nós, mas também todos aqueles que nos irão uh, escutar através da internet. É o que te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito bem, Francisco. Nós hoje temos aqui, durante esta semana, um estudo em que o título é Missão Junto dos Poderosos, sendo que com poderosos. Não está aqui referindo-se exatamente à força física, não é? Está referindo-se mais propriamente àquelas pessoas em posições de, de governo, de influência sobre os outros, de responsabilidade também, sendo que na Bíblia nós temos uh, bastantes uh, exemplos desse tipo de pessoas e que foram alcançados de uh, alguma, de alguma uh, forma. Uh, isto, mais uma vez, vem demonstrar que o Evangelho, de facto, é para, para todos, não é? Não, não apenas para um grupo, o Evangelho não é sectário, ele pretende alcançar todos. E, logo aqui, um dos, um dos primeiros, ou o primeiro personagem sobre o qual a lição nos faz refletir, é o chefe da antiga Babilónia. Quem diria, Francisco, e nós vamos ter que resumir muito aqui da história, não é? Quem diria que... Até o chefe da Babilónia, que se opõe ao povo de Deus, foi alcançado para o Evangelho daquele tempo. Exatamente. Ali a presença daqueles jovens israelitas na corte fez toda a diferença, porque deram o seu testemunho de fidelidade, e a melhor forma de pregar o Evangelho é através da nossa fidelidade. O que é certo é que ele acabou por ter um sonho profético. Teve, uh, uh, teve um sonho profético, o qual não entendeu absolutamente nada, mas que teve a inteligência de pedir, não só que lhe interpretassem o sonho, mas que lhe dissessem qual era o sonho. Porque interpretar um sonho uh, é fácil pegar nos elementos do sonho, ver ali qual é a, a estrutura que está por trás do sonho e tentar dar uma interpretação. Agora. Para interpretar corretamente o sonho tem que se ter o dom profético e para se ter o dom profético teria que também ter, uh, saber qual era o sonho. <laughs> uh, e, e foi isso que aconteceu. Portanto, uh, Daniel aceitou o desafio, os outros magos acharam tudo bem, nós até interpretamos o sonho, mas não conseguimos adivinhar o sonho. E o rei dizia: vocês querem ganhar tempo e, portanto, é para adivinhar tudo. Ou adivinham tudo ou cortamos o pescoço. Uhum. Daniel orou a Deus e conseguiu não só ter o mesmo sonho que Nabucodonosor teve, que é o célebre sonho da estátua dos quatro metais e depois o elemento barro introduzido nos pés e temos depois também a interpretação e isto fez com que o rei se impactasse mais uma vez e aceitasse uh, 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 o, o Deus verdadeiro só que ele depois vai cair na tentação de construir uma estátua semelhante à do sonho mas apenas de ouro uh, estátua essa que era suposto ser adorado por todos quem não adorasse ia para a fogueira uh, houve os jovens israelitas que não adoraram foram para a fogueira não se queimaram apareceu lá um mais um elemento que era o filho de deus que é o texto bíblico diz-nos isso e depois disto, Nabucodonosor vai entrar num processo de demência, que aqui a, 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 que aqui a lição fala, até, um, até reconhecer o Deus verdadeiro. E isto foi um processo doloroso para o próprio Nabucodonosor, um, que teve que ser humilhado para se poder entregar sem reservas e completamente ao Deus do céu. Uhum. Fizeste aí um, um resumo daquilo que são. Os capítulos 2 até 4 do livro de Daniel e que de facto conta aí, portanto, sob a forma resumida, não é? Como dissemos, aquilo que foi a experiência de Nabucodonosor no seu uh, contacto com aqueles jovens hebreus que estavam ali, em particular Daniel, não só, mas em particular Daniel, que acabou também por se tornar um ministro uh, seu. Ou seja,. Se nós temos a conversão de Nabucodonosor no capítulo 4, nós temos também os capítulos 1, 2 e 3, que nos contam essas histórias incríveis e fascinantes que animam crianças e adultos, que todas elas contribuíram, porque todas elas acontecem no tempo do reinado de Nabucodonosor, todas elas contribuíram para o rei observar. Para o rei perceber que havia ali alguém com princípios, com valores, não é? com um comportamento diferente. E tudo depois vai acabar por se consumar no capítulo eh, 4 de eh, Nabucodonosor. Já agora, sabes, Francisco, nós sabemos também eh, que depois, quando termina o um Império Babilónico e é conquistado pela Medo-Pérsia, Daniel mantém-se como eh, ministro e uma das razões. É que depois o, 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 o segundo rei desse império, que foi Dario, ele acabou por favorecer Daniel e a sua causa porque ele tinha assistido àquilo que tinha sido o comportamento e a postura de fidelidade de Daniel no capítulo 6, não é? O mesmo acontece aqui com Nabucodonosor. Ele assistiu, já conhecia Daniel desde os episódios do capítulo 2, conhecia os amigos dele do, do episódio... No capítulo 3, em que não se quiseram curvar à estátua que representava o próprio uh, Nabucodonosor, e depois novamente aqui no capítulo 4. O que me, a mim, particularmente, eu gostaria de destacar é que aquele que outrora fora um, um rei uh, orgulhoso, não é? tirânico, enfim, opressor, ele acabou por se tornar bastante mais humilde, através, percebemos isso pela confissão que ele faz desde logo, não é, aquele que blasfemava contra, contra Deus, porque no fundo ele era um deus também, ele era a personificação dessa figura da divindade, e ele acaba depois por ter uh, frases do tipo, Daniel 4:2, pareceu-me bem fazer conhecidos os sinais e maravilhas que Deus, o Altíssimo, tem feito para uh, comigo. Quando ele passa por aquela por aquela experiência em que ele acaba por se tornar como um animal, é? ele teve um problema de saúde mental e acabou por se comportar como um animal. Depois disso, ele diz o seguinte: Eu, Nabucodonosor, levantei os meus olhos ao céu, tornou-me a vir o entendimento, e eu disse o Altíssimo, e louvei, e glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é um domínio sempre eterno e cujo reino é de geração em geração. Versículo 37. Agora, pois, eu, Nabucodonosor, louvo, exalto e glorifico o Rei do céu, porque todas as suas obras são verdade e os seus caminhos, juízo e pode humilhar os que andam na soberba. Olha, Francisco, se nós não soubéssemos quem tinha dito isto, nós poderíamos considerar que tinha sido um qualquer profeta de Israel ou um qualquer autor dos Salmos, porque nós temos aqui uma linguagem bastante bastante idêntica. Ou seja, o comportamento e a postura e a fidelidade de Daniel e dos seus três companheiros para com o Deus Eterno até conseguiu converter, e de converter entre aspas, porque o Espírito do Senhor é converter toda a gente, claro. Mas o comportamento deles até serviu de influência para converter o mais rude, mais tirâmico e mais opressor de todos os homens na terra daquele tempo. Acho que isto deve ser um ânimo um, um para qualquer um de nós, de que de facto, quando nos comportamos como Deus quer, podemos alcançar. Qualquer pessoa, mesmo o mais poderoso dos poderosos, o que achas? Concordo contigo, e a próxima personagem, que é Naaman, vai justamente nesse sentido. Uhum. Naaman era o capitão do exército do rei da Síria, portanto, era uma pessoa muito próxima do governo, não é? Portanto, o capitão do exército. Uh, e da Síria ainda por cima que era, não devia ser um exército muito meiguinho quando entrava pelos países adentro um, e o que é certo é que uma jovem israelita trabalhava em casa deste capitão e a jovem com certeza que dava um bom testemunho aqui a é questão do, do testemunho é muito importante porque a bíblia diz que este evangelho do reino será pregado em todo o mundo em testemunho de todas as gentes ou seja, o que vai impactar, o que vai impactar aqueles que não conhecem a verdade, claro que será a verdade bíblica, mas a forma como a verdade bíblica lhes vai uh, fazer a diferença é através do testemunho da vida pessoal de quem a prega, uhum. que é impossível de esconder. Uh, também quando lemos lá em Apocalipse 18, diz que uh, a terra, a terra foi iluminada com a glória daquele quarto anjo que ali aparece. Ora, a glória é o caráter. E o anjo é o mensageiro. Portanto, o caráter dos mensageiros que pregam as três mensagens angélicas é que vai impactar juntamente com a mensagem que eles têm para pregar porque de facto o nosso testemunho pessoal é muito muito importante e o testemunho desta jovem foi importante ele estava leproso sabemos a história tanto ele estava leproso e a lepra era uma doença sem cura e portanto ele tinha a sua carreira terminada enquanto chefe do exército enquanto pessoa porque tinha os dias contados e depois disso depois disso aquela empregada que lá estava em casa aquela serva Aconselhou a conversar com Eliseu para ver uh, se uh, aquele servo de Deus poderia ajudar ou não, e, e, e o que é certo é que ajudou. Ele percebeu que o Deus de Israel era um Deus verdadeiro, embora sem imagem, sem estátua, fi, sem aspecto físico, era um Deus uh, em que não se adorava imagens, mas que era um Deus que, uh, que tinha poder e teve poder sobre a saúde dele. Uhum. E naquele tempo, com a, sem, com uma, a medicina tão, tão pouco desenvolvida ou nada desenvolvida, uma cura era sempre um milagre. Um, e, e ele aceitou embora, apesar disso, ele depois ainda quer pagar o serviço e ainda quer levar terra de Israel para para, a sua, para o seu país. Porque acha que aquela terra é santa e que se ele pisar a terra de Israel no seu país é como se estivesse em Israel? Porque uma das coisas que lhe fez confusão foi: porque é que eu tenho que me ir banhar aos rios Isso. lá de Israel quando eu tenho aqui rios tão bons? Claro. <laughs> uh, e ele entendeu que teve que ser em Israel, então se teve que ser em Israel é porque aquela terra é santa e se aquela terra é santa eu quero levar terra desta para casa. <laughs> uh, eventualmente levar um garrafão d'água do <laughs> rio também. Uh, mas Sabes que, há aqui, curiosa. Sabes que há, aqui um, há aqui um pormenor que eu gostaria de destacar é, que nós estamos a falar de uma menina de uma criança que nós não sabemos mais nada sobre ela, a não ser este versículo que está aqui, a partir do relato bíblico não é? Mas repara aqui na frase que a menina diz, ela diz assim Antes o meu senhor, ou seja, antes na Amás, tivesse estivesse diante do profeta que está em Samaria, ele o restauraria da sua lepra Repara na confiança desta criança. Ela poderia dizer, como nós dizemos muitas vezes, quando vamos consultar um médico e temos um problema grave, vamos lá consultar aquele aquele médico para ver se ele nos consegue ajudar, não é? Vamos tentar, não é? Não é isso que a menina diz. A menina diz: se estiver lá, ele vai curá-lo da, da, da lepra. E depois do, do episódio em que de facto Nama é curado seguindo as instruções de Eliseu, diz que em 2 de Reis 5.15, ele voltou ao homem de Deus, ele e toda a sua comitiva, e chegando posto diante dele e disse, agora repara no testemunho de Nama, eis que agora sei que em toda a terra não há Deus senão em Israel. Já o Nabucodonosor, quando faz o seu louvor e a sua exaltação, ele faz a exaltação do Deus eterno. Na Amã vai dizer que não há Deus senão o Deus de Israel. Em nenhum caso tu não vês Nabucodonosor exaltar Daniel e tu não vês na exaltar a menina. Isso não acontece. Quer dizer que o testemunho deles era tão bom, mas tão bom, que não apontavam para si mesmos, não é? Uhum. Ao contrário, por exemplo, do que acontece nesta história com o ajudante do Eliseu. Porque Eliseu recusou receber o pagamento porque uhum. uh, o, o, que é que, o que é que quer dizer Eliseu receber o pagamento? O mérito não é meu, o mérito é de Vamos. Deus. Claro. E o Geazi vai atrás e vai dizer, para já vai dizer, mentiroso, não é? Não, aquilo não era verdade, mas vai dizer, olha, afinal de contas é melhor nós levarmos aqui alguns bens materiais lá para o, lá para o meu senhor, porque até merecemos, porque até foi aqui o gabinete do meu... Do meu mestre que fez esta cura e tal, já está para a fazer exatamente o contrário, não é? Uhum. O que é que acontece? Aliás, e depois, quando ele chega, é curioso que Geazi vai usar um argumento que às vezes as nossas crianças usam connosco, não é, Francisco? Quando o Eliseu diz, então onde é que foste? Ah, não fui a lado nenhum, claro que tinha ido. Quer dizer, já, já para normalmente nós para para resolvermos uma trapaça, nós inventamos outra, não é? Claro. E, e neste caso em particular, ele tinha sido desonesto e mentiu para tentar escapar-se. O que é que lhe aconteceu? Olha, até ficou ele com o problema do Naamã, não é? Uhum. E portanto, Eliseu não ficou com problema nenhum, Daniel não ficou com problema nenhum, em tempos difíceis, tanto para um como para o como para outro. Fizeram o trabalho de testemunha que deveriam justamente fazer. Mas aqui em Francisco, nós estamos com dois casos do, do Antigo Testamento que nós convidamos aqueles que não conhecem a lerem os primeiros capítulos do livro de Daniel e depois os primeiros capítulos de Segunda de Reis, em particular o capítulo 5, onde está ali esta história. Mas no Novo Testamento, nós temos também ali pessoas importantes, destacadas e reconhecidas. Na sociedade, a quem também foi preciso dar testemunho, inclusive o próprio Jesus deu testemunho até aqueles que foram ter com ele assim de forma meio escondida, para Sim. ninguém perceber, não é? Estás a falar de Nicodemos, não é? De <laughs> Nicodemos, o capítulo 13 é muito interessante porque tem justamente a questão do novo nascimento, a questão do novo nascimento, o nascer de novo. Uh, ou seja, que faz parte do plano da redenção a nossa regeneração, porque não nos chega ao perdão, precisamos também da regeneração, não é? Portanto, não só da culpa do pecado, que temos de nos livrar, mas também do poder do pecado. E para isso temos de passar pelo processo de novo nascimento. Mas aqui Nicodemos, ele teve de facto esta conversa que eu aconselho uh, os nossos. Uh, Ouvintes, uh, telespectadores, conforme o caso, uh, a lerem o capítulo 3 de João, que é muito interessante, ler com muita atenção aos pormenores que lá vêm daquele diálogo. Mas o que é certo é que uh, Nicodemos veio de noite, por ser uma pessoa muito importante, não se quis comprometer em. não quis ter visto a falar com Jesus. Mas o que é certo é que, depois, mais à frente, quando Jesus é acusado, Nicodemos vai defendê-lo. Das acusações dos fariseus, e justamente depois, quando da sua morte, ele vai preparar um unguento espaço sepultura, ou seja, Nicodemos vai ter aqui, vai ter um processo de entrega, vai a pouco e pouco assumindo esta sua conversão à, à mensagem de que, que Jesus lhe trouxe naquele, naquela célebre conversa durante a noite. Uhum. Uh, sabes que uma coisa que me, que me impressiona aqui uh, é mesmo isso: uh, Nicodemus ele corria riscos uh, ao procurar uh, Jesus, não é? Mas era tão forte, era tão forte o desejo de perceber por si mesmo não é, que ele não resistiu e teve que ir lá. E Cristo poderia ter começado por censurá-lo e por ter dito: Olha, como disse noutra ocasião. Então estou todos os dias na praça diante do povo, porque é que não vens lá? Mas não, percebeu que aquele homem seria alcançado daquela maneira, daquela uh, daquela forma. E o que é que ele vai fazer? Bom, ele aqui ele não vai falar da mesma forma. Isto é algo, isto é algo que nós, acredito que nós muitas vezes uh, falhamos, não é? Porque nós temos, como Adventistas do sétimo dia, muitas vezes temos um discurso pré-preparado e pré-formatado e não nos desviamos daquilo. E a verdade é que nem toda a gente é alcançada da mesma forma. Toda a gente tem que ser alcançada para o mesmo princípio e para a mesma mensagem. Mas nem toda a gente é alcançada de, da mesma forma. E ele vai ter aqui, parece que não, mas vai ter aqui um debate teológico com o Nicodemos. Uhum. Porque quando, quando ele diz: Olha, tens que nascer de novo, é evidente né, que não pode estar a referir-se biologicamente, isto não claro. acontece. Quando saímos da barriga da nossa mãe, eu não conheço ninguém que tenha voltado para lá, não é? E Nicodemus sabe isso, com toda a certeza. E nós também o sabemos. Então isto tem que ser um diálogo metafórico, simbólico, não é? Para querer explicar eh, alguma coisa. E olha que repara, aqui, por exemplo, no versículo 10 do capítulo 3, Jesus também não se retraiu quando foi preciso repreender Nicodemus. Porquê? Porque ele vai lhe dizer então tu és mestre em Israel e não sabes isto. Olha, imagina o que é Francisco, eu e tu, meros e comuns membros leigos da Igreja, estarmos aqui falando com um grupo de pastores e dizemos esta frase. Então vocês são pastores e não sabem este assunto? Não, não seria a coisa mais simpática de se dizer, não é? Mas olha que Jesus disse isto a, a, a Nicodemos, não é? E o que é que resultou daqui? Resultou daqui que, e nós sabemos isto também pela revelação, resultou daqui que depois da morte e da ascensão de Cristo, Nicodemos, olha, já não foi às escondidas, já não foi pela calada para ninguém se aperceber, Ele assumiu posição. E ele, o, o que é que lhe aconteceu? Nós sabemos que ele era um homem. Uh, reconhecido, portanto, abastado também, mas depois, quando ele assumiu a causa da igreja cristã, ele perdeu esse que tinha. Ele acabou a sua vida pobre também, muito diferente do que tinha de antes, mas ganhou uma coisa muito mais. Sabe o que é que ganhou? Ele percebeu o que é que queria dizer o nascer de novo, não é? Uhum. E por isso uh, dedicou-se justamente àquilo. Nicodemus, Francisco, é um dos homens uh, ricos. A quem, a quem Cristo deu testemunho. Mas talvez uh, talvez o caso mais célebre de testemunho de Cristo junto de um de alguém com posses seja aquela história daquele mancebo, que acredito que a maioria deva conhecer. Exatamente, o, o célebre jovem rico, que a nossa lição vai contrastar com o comportamento de Zaqueu. Isso. Uh, Zaqueu era, era cobrador de impostos e ganhava dinheiro ilicitamente. O jovem rico ganhava dinheiro licitamente, mas tinha o coração preso às riquezas e, e não para ajudar quem necessitasse, não é? Opa, uhum. Zaqueu vai ser uh, é rico de forma ilícita e quando uh, ele percebe a mensagem de Jesus e percebe e é impactado por ela, ele decide que vai pagar em dobro a todos aqueles a quem extorquiu a mais. E, portanto, vemos aqui duas formas diferentes. Faz-nos lembrar um pouco também a forma como Pedro reage à traição e a forma como Judas reage à traição. Não é? Duas formas diferentes perante a mesma mensagem, em que a mensagem é pregada da melhor forma, pelo próprio Cristo, mas que cada um depois vai tomar a sua decisão de forma diferente um para a vida eterna, outro para a morte eterna. Sabes que o episódio deste, deste mancebo ou jovem junto de Jesus, eu tenho-me debruçado um pouco sobre ele porque acho que nós encontramos aqui bons ensinamentos e também algo de preocupante. Quando o, o diálogo. Eu gosto quando Cristo entra em diálogo nestas entrevistas que ele fazia aqui porque, se fores a reparar, com raríssimas exceções. Talvez João 8 seja uma delas, com raríssimas exceções, estes diálogos são muito curtos, são rápidos. Claro que o relato das Escrituras pode não descrever todo o discurso que houve, não é? Mas o que está revelado é muito curto, ou seja, Cristo não perdia muito tempo a chegar ao ponto. E nós hoje, às vezes, elaboramos, elaboramos e passamos uma hora e não dizemos nada, muitas vezes, não é? Agora, Cristo rapidamente lhe faz uma ou duas perguntas, também responde. A alguma coisa e chega ao ponto e o ponto é quando o rapaz diz em Mateus 19, 30, peço desculpa 20, tudo isso tem guardado desde a minha mocidade portanto eu sou um guardador dos documentos eu estou muito apto para ir dar o reino dos céus que me falta ainda quase conseguimos perceber aqui nesta pergunta que me falta ainda, o jovem à espera que Cristo lhe dissesse, não, não, olha não te falta nada, tu estás mesmo apto és do melhor que nós temos, tu, realmente e o que é que ele vai dizer aqui? olha, se queres ser perfeito, quer dizer que não era uhum. eu até poderíamos já falar aqui de outro assunto, quer dizer que Cristo aponta a perfeição como um requisito para herdar o reino dos céus neste <laughs> caso não... a vida eterna como? como? neste caso a vida eterna exatamente exatamente ou seja para ter a vida eterna e dar o reino dos céus tem que ser perfeito porque diz aqui se queres ser perfeito agora toma nota daquilo que te falta perguntaste o que é que te falta agora vou-te dizer vende vai vende tudo o que tens e dá aos pobres se fores a reparar Francisco quando há condições Há condições e quando este jovem quando este jovem diz tudo isso tem guardado desde a minha mocidade. Cristo não foi dizer, não, não, estás enganado, não foi dizer isso. Ou seja, aceitou que ele tinha guardado aquilo tudo tinha sido mencionado. Mas depois vai dizer uma só coisa, não é? Uhum. E, e, e quando Cristo lhe aponta uma só coisa, que era a falha dele, já está a desmontar completamente o argumento que nós ouvimos hoje em dia, é só uma coisinha, Deus não vai reparar, Deus vai compreender, não é? Daí vem aquela, aquele versículo de Tiago que diz. Quem tropeça num ponto é culpado dos outros todos. Não, não. quer dizer que quem rouba também é adúltero. Não quer dizer que quem desonra o pai e a mãe também viola o sábado. Não quer dizer isso. Mas quer dizer que a violação de um ponto depois não interessa de nada observar os outros nove, não é? É preciso, o requisito são todos aqueles. Outra coisa que me incomoda positivamente aqui, por uma questão de aprendizagem, é justamente ele afastou-se e Jesus não foi atrás dele. Deixou com a a decisão que tinha. E por vezes nós chegamos a um ponto limite em que o Espírito Santo já não vai mais atrás de nós. Olha, fecha-se o tempo da graça para nós, não é? Francisco, para concluir, nós temos aqui, vamos falar aqui dois minutos sobre José, José de, de Arimateia, Arimateia é? que foi outro que, à semelhança de Nicodemos, assumiu um papel importante depois da morte de Jesus. Exatamente. É uma personagem que aparece aqui quase do nada, não é? mas que vai ter um papel muito importante porque ele vai um, arranjar um sepulcro novo para uh, para pôr o corpo de Cristo. Uh, isto significa que era uma forma de honrar uh, de honrar o próprio Cristo. Uhum e no fundo vai ter um papel também na profecia, porque até a forma como Jesus iria morrer e o, o tempo que iria passar na sepultura, tudo isto estava profetizado, e aqui José da Arimateia vai ter um papel importante, porque uh, uh, naquele tempo, e, e hoje também, sobretudo mais nas zonas rurais, as pessoas dão muita importância à sepultura, a cuidar da sepultura, a arranjar as campas, como nós dizemos, porque é uma forma de honrar a memória daqueles que fizeram parte da nossa vida. E aqui houvesse cuidado, ou seja, de, ou seja, ele tinha amor por Cristo, tanto assim que demonstrou este amor através desta, de arranjar-lhe um lugar digno para, para a sua última morada, porque não sei se ele estaria à espera que ele ressuscitasse uhum. ou não, porque não sei se estava muito claro na, na cabeça das pessoas daquele tempo. O que é certo é que mais um poderoso foi ali uh, alcançado. É, não, e para concluirmos, Francisco, eu vou te dar aqui dois exemplos, talvez não conheças, e talvez os amigos que nos ouvem também não conheçam, mas vou dar trabalho para casa hoje. A, a primeira é que há muitos anos eu ouvi, sabes que o, o diretor de colportagem, um, um colportor é um vendedor de livros cristãos, missionários. O diretor de colportagem de Espanha teve uma ocasião, uma oportunidade para oferecer os livros de Ellen White a rainha de Espanha, aliás a antiga rainha que agora já já, já não é a rainha Sofia agora já é a rainha Letícia, não é? Portanto, a rainha Sofia ela conheceu a mensagem adventista através de uma oferta que um colportor lhe fez. Mas vou sugerir que os nossos amigos possam procurar um livro chamado a Oração Radical do Pastor Derek Morris, repito, a Oração Radical no inglês The Radical Prayer, Pastor Derek Morris, onde ele conta lá e vou só dizer isto não ele conta lá que num determinado momento uma carta que ele escreveu a um presidente americano mudou o curso da história. Olha, não pode haver mais poderoso neste mundo do que o presidente americano. Aliás, até pode o presidente do Vaticano, que não é presidente, não é? Mas dificilmente vamos conseguir ter um poderoso tão poderoso como o presidente americano. E um pastor adventista conseguiu mudar o curso da história com uma carta que ele escreveu. Fica como trabalho de casa para todos. Até que nos juntemos na próxima semana para estudarmos juntos aqui a lição número 10 deste trimestre sobre a missão de Deus, que é também a nossa missão. Despedimos-nos de todos. Até mais.